A Housemarque já produz videojogos desde o tempo do Amiga 500, com a sua estreia Stardust, um clássico que ainda hoje é relembrado pela sua ação frenética e que serve de referência ao género Twin Stick Shooter. Returnal é sem dúvida o título mais ambicioso do estúdio, pegando em toda a sua experiência passada em jogos de ação frenéticos, mas introduz agora um formato roguelike. Depois de Hades ter mostrado que o género pode ser facilmente candidato a jogo do ano, através das suas mecânicas divertidas e narrativa intensa, Returnal pretende afirmar o género dentro dos valores de produção AAA, seja ao nível gráfico, um ambiente cinematográfico, uma sonoplastia de luz e uma jogabilidade igualmente simples e divertida, puramente arcade, como o estúdio já nos habituou. Mas a isso acrescente-se uma dificuldade elevada, ou pelo menos muito desafiante, baseada em ciclos de vida da personagem. É fácil comparar este roguelike aos demais. Sempre que morrem, voltam ao início, perdendo todos os itens e armas que colheram até então. Ao contrário de Hades e Curse of the Dead Gods, que primam por tentativas relativamente curtas em cada uma, Returnal oferece uma longevidade enorme caso os jogadores consigam manter vivos ao longo dos seus biomas diferentes. Claro que podem percorrer vários cenários numa tentativa, como morrer logo no primeiro encontro com os inimigos. Tudo depende da forma como os cenários são baralhados em cada nova tentativa, pois uns são mais fáceis que os outros. Returnal é um jogo repleto de inspirações, tanto de videojogos como de obras cinematográficas, no que diz respeito ao seu ambiente. O jogador encarna Selena, uma astronauta que se despenha num planeta inóspito chamado Atropos, e pouco mais se sabe neste início. Será necessário explorar, morrer, voltar à vida, para compreender que algo sobrenatural se passa naquele local. Ou seja, toda a estrutura funciona como uma complexa cebola que vai sendo descascada a cada novo ciclo. A mecânica de roguelike assume-se assim na narrativa como aos filmes Edge of Tomorrow, de Tom Cruise, ou Groundhog Day, de Bill Murray, em que cada ciclo a personagem vai compreendendo um mistério, seja pelos diários de áudio que encontra nos seus próprios cadáveres no percurso, ou contacto com alguns dos elementos do planeta. Mas talvez o mais misterioso seja a presença da sua própria casa, alguns nos cenários do planeta. Aqui é dado a conhecer ao jogador um pouco mais sobre o passado de Selene, e esse mistério faz lembrar Interstellar, de Christopher Nolan, num ambiente que mistura com eficácia os mundos selvagens de Metroid Prime, Aliens Covenant, assim como ao mistério sobrenatural de Control, de Remedy. Por norma, não costumo jogar jogos do género roguelite, pelo tempo perdido que sempre que se morre, e acreditem, certas tentativas são de deitar para o lixo o percurso feito, ou pelo menos, até compreenderem melhor o que é que acontece durante esse loop, ou que inicialmente passa ao lado, pois o jogo não faz um excelente trabalho a mostrar o que é que persiste. As ferramentas vitais permanecem, ou seja, a pistola inicial, juntamente com o ataque especial, ou a espada com ataques melee. E há um gancho para navegar entre locais elevados, mas este é apenas desbloqueado depois de derrotarem o segundo boss. Existem outros itens que permanecem, tais como o Heather, que funciona como uma moeda de troca em algumas máquinas importantes. Para além de alguns outros itens, e talvez mais importante, é que as armas encontradas são mais complexas do que aparentam. A personagem só pode carregar uma de cada vez, seja uma pistola, uma metralhadora, uma caçadeira, uma sniper, etc. E são divididas numa base de 10. E cada arma tem elementos próprios, nomeadamente os traits, que são elementos diferenciadores, tal como eletricidade, explosivos, capacidade de ricochete, rajadas de energia, somando no total 90 habilidades distintas, cada uma com 3 níveis e uma dezena de disparos especiais. O mais interessante é que cada arma vai sendo melhorada mediante o seu uso, e quantos mais inimigos eliminarem com determinada arma equipada, os respectivos traits vão sendo melhorados na sua barra de investigação ou experiência, se quiserem chamar assim. E o mesmo para os diferentes itens. Por exemplo, o Medikit, quanto mais vezes utilizarem, mais eficazes se tornam ao longo dos loops. E nesse sentido, a recompensa de quanto mais jogarem, mais eficientes ficam com as vossas armas favoritas, considerando, claro, que têm sorte destas irem dropando ao longo da loop. E por isso, cada tentativa é um autêntico mistério, desde o facto de que os módulos dos cenários são baralhados, com os locais dos objetivos a surgirem mais cedo ou não, e os melhores itens também irem caindo. Uma certeza é que cada módulo do cenário é sempre igual, com os mesmos inimigos, no mesmo padrão, no mesmo local, assim como o posicionamento das arcas de tesouro e itens em geral. Duas ou três tentativas são suficientes para decorarem cada pequeno módulo,
E olhem que são muitos. Apesar do sistema roguelike que baralha o cenário, o jogo é bastante linear. Ou seja, os cenários têm alguma dose de exploração muito contida, pois podem ver todos os itens inimigos no mapa ou minimapa. Depois, é seguir pelas portas com formato quadrado que indicam um objetivo para avançar, ou as alternativas, em formas de pirâmide que são de visita facultativa. E estes podem ter arcas de tesouro, inimigos ou máquinas importantes, sendo mais uma vez um gamble. Há muitas portas de desafio, locais trancadas repletos de inimigos para eliminar, com possibilidade de encontrarem itens importantes, mas a elevada possibilidade também de morrerem e terminarem o respectivo ciclo. E por isso, o jogo está muito assente no fator sorte e estratégia. Quanto melhor conhecerem os cenários e os inimigos, mais rapidamente vão decidir se correm em frente para o objetivo ou se perdem algum tempo a explorar. E isso é muito interessante, até porque o jogo não é todo maçudo. Depois de matarem o primeiro boss, por exemplo, não precisam de o voltar a encontrar, pois este larga a chave do portal para o segundo bioma e a partir daí basta encontrar o respectivo portal. E mesmo quando passam o segundo boss, podem saltar do início da aventura e encontrar o acesso direto para o terceiro ambiente e assim sucessivamente. Há aqui alguma inspiração nos jogos Souls-like, num sistema de detalhes que vai sendo aberto. E também de Metroidvania, porque certos locais estão previamente trancados até que encontrem o objeto ou habilidade especial para os explorar. Outro aspecto importante na persistência é que cada arma que desbloquearem apenas num bioma avançado passa a entrar na lista de drops do início da aventura. Por isso, quanto mais avançam e desbloqueiam armas e itens, mais fácil se torna. Obviamente que o jogo obriga os jogadores a terem skills, pois tal como é habitual nos jogos da Housemarque, os combates desenrolam-se num sistema de bullet hell, e isso significa um autêntico fogo de artifício com os inimigos a dispararem rajadas de balas que devem ser evitadas com o poderoso dash ou o salto. Os padrões são iguais, por isso basta decorarem o comportamento dos inimigos. E não esperem uma inteligência artificial cuidada dos mesmos. A resposta é semelhante aos jogos anteriores do estúdio. Sempre que vêm os jogadores, mandam-se para cima tudo ao molho. E por isso, os combates são bastante caóticos e muitas vezes difíceis, levando a alguma frustração quando estão avançados na tentativa. Mas é disso que são feitos os roguelikes. E se muitas vezes temos vontade de largar o comando, passado um pouco volta a dar a vontade de repetir. Tal é o vício do gameplay. Há ainda que falar no sistema de adrenalina, um elemento que incentiva os jogadores a jogarem realmente bem e não tomarem dano. Sempre que mata um inimigo, este medidor sobe até ao máximo de 5. Aumentando o dano da arma e da espada, assim como a capacidade de ver os inimigos atrás das paredes. Sempre que são atingidos, o medidor de adrenalina faz reset. E o estúdio utilizou já como um sistema multijogador passivo, ou seja, se jogarem ligados ao servidor, o cadáver da personagem vai aparecer nas partidas de outros jogadores, que podem optar por vingar ou formar hitter. Se optarem por vingar, vão combater um boss bem difícil na esperança de um drop precioso. Vão receber também mensagens de outros jogadores que vingaram vossa própria morte. Muito poderia falar do gameplay, mas basta dizer que este é arcade, simples de dominar, muito rápido e frenético e sobretudo muito refinado, como já é habitual nos jogos da Housemarque. Mas a aposta neste primeiro AAA é que puxa pelas capacidades da PlayStation 5 com todos os mimos técnicos de última geração. Desde o grafismo 4K, que mantém os sólidos 60 FPS, aos efeitos Ray Tracing nas sombras, partículas e iluminação. O jogo é realmente bonito, mas sobretudo orgânico em cada cenário dos diferentes biomas disponíveis, entre a floresta negra e pantanosa do início, passando por um deserto até à cidadela de máquinas destruídas, para referir alguns. O sistema de partículas da Housemarque está bem integrado no ambiente, que foi simulado de forma a comportar-se também de forma diferente a cada loop, mesmo que visitem o mesmo módulo. Pode haver chuva ou ventania, dependendo do que for baralhado. E há muito que comer com os olhos nesta aventura de ação, num mundo que parece querer devorar a personagem. E se graficamente é agradável, a sonoplastia é também um dos melhores aspectos do jogo, desde o som ambiental, salientando por melodias que aumentam a tensão, aos disparos das armas que ajudam a criar aquela sensação de impacto. O jogo tira mesmo partidos aos jogadores Pulse, caso tenham a oportunidade de os ter. E é um gambling constante, entre as armas ou itens, tudo aquilo que sai nas máquinas em troca de uns cristais que recolhem os inimigos mortos. Raramente têm controle daquilo que compram. E como se não bastasse, ainda há um sistema de parasitas que se vai encontrando e que oferecem tanto um buff como um debuff à personagem. Há sempre um efeito secundário que tem de ponderar para o benefício que este apresenta. Seja a diminuição da capacidade de tiro, o aumento do cooldown do uso do dash ou da espada, entre outras penalizações.
mas como benefício podem ter a chance de manter um consumível no inventário quando este é utilizado ou gerar mais drops das armas dos inimigos, para dar alguns exemplos. E se Astrobot mostrou aquilo que era possível fazer com o novo comando DualSense, a Housemarque investiu em expandir a experiência. O comando ajuda a compreender todo o ambiente em redor, pulsando quando este fica tenso, sente-se a chuva a tocar na personagem, projetando muitos dos sons do jogo no seu pequeno altifalante. É sem dúvida o melhor jogo a tirar partido das sensações hápticas do DualSense. Mesmo os gatilhos adaptativos têm função dupla, com o esquerdo a servir para fazer mira, apertando ligeiramente, ou a fundo para disparar a bomba alternativa. E com o da direita, para além de disparar, também carrega a arma num minijogo semelhante a Gears of War. Se acertarem no meio da barra, ganham um disparo adicional mais poderoso de seguida, mas se falharem, a arma encrava. Returnal é um excelente roguelike para quem gosta do género e um cartão de visita para quem quer conhecer um formato desafiante. Pessoalmente nem aprecio o género, mas Hades e Curse of the Dead Gods abriram-me os horizontes. Se tiverem paciência para repetir a experiência do início a cada morte, o jogo acaba por recompensar, pois praticamente tudo o que a Housemarque se comprometeu cumpriu. Resta saber se o price point deste AAA convence os mais céticos a mergulhar nesta experiência em loop entre a vida e a morte, mas a sua longevidade é enorme, com 6 biomas disponíveis, repletos de segredos para descobrir.